esqueçam que tem dois vídeos aqui no canal por dia. Um às 11 da manhã e o outro às 7 da noite. Não se esqueçam de assistir e acompanhar tudo isso, fechou? Fala, galera, muito disponível. Tamo aqui pra mais um vídeo. Olha o eco que tá esse lugar. Sim, gente, eu não tô no meu habitat natural, tá? Não tô, eu tô aqui, tipo, atrás, literalmente. Eu coloquei o meu, a minha câmera, tipo, apontada pro guarda-roupa, porque é o único cenário que tem. Os outros aqui são piores ainda que isso. Eu estou de mudança, pra quem não sabe. Veja meus stories aí do YouTube, veja meu Instagram, mochilabr. Tô de mudança. Então eu tô ainda trocando aí de lugar, eu não queria deixar você sem vídeo. Portanto, estou aqui. Vamos começar. Hoje temos aqui animais que vocês, eu, nós, gostaríamos de ter em casa. Vamos que vamos. Caraca, ficou uma bonita nesse cenário com essa luna. Primeiro animal, Leopard Kiko. Lagartixa leopardo. Que fofinho. Que linda, mano. Olha isso. Olha a linguinha dela, lagartixa. Olha, toda a linguinha assim. Que mó fofinha, mano. Ai, eu teria uma lagartixa dessa em casa, na moral. Ela é muito fofa. Será que todas são assim? Tipo, mó fofinhas, bonitinhas e tal? Caraca, achei linda demais. Olha as patinhas. Não, o que eu mais gostei de tudo foi a patinha, velho. Olha a patinha dela. Parece tipo uma mãozinha, assim, tipo, mó pequenininha. Olha que linda a patinha. Ai, que fofa, mano. O problema seria, lógico, perder isso em casa, né? Perdeu isso aí no meio da tua casa, acabou. Acabou sua vida, acabou a sua noite. Porque você vai ter que passar o resto dela aí tentando encontrar esse bichinho maravilhoso. Ai, meu Deus do céu. Muito fofo. Olha, tem a versão preta dela também, que é mó fofinha. Mano, a patinha é tão bonitinha, mano. Eu teria esse bicho só por causa da pata. Ai, ai. Próximo. Feneco. Ué? Se a câmera não acabou a bateria no meio do vídeo, olha que coisa boa. Vai, vamos continuar no Feneco aqui, analisando. Mano, o que eu mais gostei do Feneco é que, tipo, ele é criancinha. Ele é, tipo, bebezinho. E bebezinho, ele já tem uma orelha enorme, velho. Ele já nasce com uma orelhona, tá ligado? Isso é muito da hora, velho. Tipo, mano, a orelha não cresce ao longo do tempo do Feneco. Assim, o resto do corpo cresce, beleza. Tipo, o corpo e tal. Mano, a orelha nasce pronta já, tá ligado? Ele nunca vai ficar com problema na orelha. Porque começou já certo. Tá ligado? Vai acabar certo. Ai, mano. Terceiro, camaleão. Ai, mano, sim, um camaleão. Porque o camaleão, pra quem não sabe, é aquele bichinho que, tipo, ele se adapta à cor da nossa. Da superfície que ele tá. Então, tipo, pra quem nunca viu, acho que todo mundo já viu, né? A Rapunzel, ela tem um bichinho que é um camaleão, velho. E a Rapunzel tem um camaleão em casa. Isso é muito da hora. Porque, ó, Rapunzel, camaleão. É o Pascal, o nome do camaleãozinho da Rapunzel. Até vou colocar uma fotinho do Pascal aqui pra vocês. O Pascal, velho, é a coisa mais bonitinha que tem. Tipo, não tem coisa mais fofa que o Pascal. E, ó, eu vou botar uma foto pra vocês aqui. Aliás, eu vou colocar uma foto pro meu editor depois, colocar pra vocês. Coloquei a foto do Pascal pro meu editor colocar, então olha o Pascal! Mano, o Pascal, ele é muito bonitinho, velho. Calma aí, eu vou ficar desse lado aqui, que daí vocês podem ver os animais aqui. É mais inteligente, né, Multi? Boa. Velho, incrível, Multi Girl BR, olha. Desculpa, Douglas, que eu só percebi isso agora. Enfim, o Pascal é muito fofo, tá? E eu teria muito camaleão em casa. Porque camaleões são muito bonitinhos e eles se adaptam à superfície. Então eles mudam de cor o tempo todo. Próximo, quarto, Sugar Gliders. Olha só esse bichinho aqui. Mais um que eu estou apaixonada pelas patinhas. Mano, olha isso. E o mais legal é que ele é tipo aqueles morcegos que tem, tipo, essa parte aqui preenchida por pele. Então eles voam por aí. Olha isso. Ele voa e se agarra na tua mão. Tipo, ele pula de um lugar pra outro e se agarra na tua mão. Que nessa foto aqui, véi. Da hora, mano. Olha aqui. Ai, meu Deus do céu. Que essa vozinha, antes que vocês me chamem de louca, eu e a Rafa, a gente tem esse pacto de, tipo, toda vez que a gente, sei lá, a gente às vezes para do nada e se olha e fala assim, ai meu Deus, que fofinho. Aí a gente vai lá e se abraça, é mó fofinho, assim, tipo, momento sisters, tá ligado? E é mó bonitinho, e aí a gente faz isso quando a gente acha uma coisa fofa. Então sim, essa vozinha é idiota, mas tem motivo. Muito fofo o Sugar Glider, e ele tem essas patinhas fofas também, que abrem assim e ele fica, tipo, voador, sei lá, mano, imagina que dá. Quinto animal que você teria em casa, você gostaria muito de ter, eu gostaria de ter suricato, é isso mesmo, mano, um suricato, ele é muito bonitinho. Tipo, o suricato é aquele bichinho que tem uma, acho que numa, alguns filmes da Disney aparece um suricato muito fofinho, que ele tipo, faz assim, ó, e ele fica tipo,
Tipo, ele fica olhando assim, é muito fofinho, mano. Olha um bebê suricato, isso não é a coisa mais fofa que vocês já viram, velho. O bebê suricato, ele é perfeito. Ele não tem defeito. Vocês estão vendo algum defeito nesse bicho? Porque eu não tô, tá ligado? Eu não tô mesmo. Então, achei incrível. Cara, essa luz me favoreceu muito. Não sei o que tá acontecendo. Ou eu que tô me achando demais sem estar nada disso, mas ok. Número 6, o lemuri rato. Tudo pra mim, cara. Olha isso, as patinhas também. Elas parecem mãos de humano, tipo, de verdade. Só que um animalzinho e pequenininho. Ele parece ser uma pequenininha. Ele parece tipo, o tamanho de um hamster, assim. É o Morte, mano! Mano, quem não sabe quem é Morte? Ai, o Morte é tudo pra mim. O Morte é o bichinho mais fofo do Madagascar. É isso mesmo. Olha isso, gente. Que coisa mais bonitinha essa carinha. Tipo, ai, que lindo. E, não, e tipo, tem uma parte do filme que ele faz com uma carinha de, tipo, me pega no colo. Que é muito fofo também, cara. E essa é a espécie do Morte. Ai, mano. Essa aqui, ó, a dele pegando no colo. Ai, muito bonitinho, gente. Muito bonitinho. Morte pedindo pra colocar no colo. Eu com certeza colocaria. E esse, sim, é a espécie do negócio. É um lêmure rato. Ai, bonitinho. Próximo, olho branco de japonês. Ah, caraca, é um pássaro isso? É um passarinho, tipo, do tamanho de uma bola de gude, tá ligado? Olha isso, velho, é muito pequeno, é muito pequenininho. Caraca, que bonitinho. Ai, calma, meu olho tá coçando, só que eu não posso coçar com o dedo, porque é coronavírus, né? Ai, deu, tudo bem. Ele é um passarinho que ele encolhe, parece, fica do tamanho de uma bolinha de gude, mano. E ele tem uma arroba, esse aqui que tem nas fotos, ele é um arroba, arroba Birdie Bee. Muito fofo mesmo. Número 8, hamster anão russo. Mano, esse aqui é com certeza, tipo, o bicho que eu mais quero ter. Quando eu tiver uma casa, que eu tiver suavinha e tudo mais, minha casa sozinha, que meus pais não querem ter um hamster anão russo. Eu quero 35 hamster, aquelas, não, eu quero muito um hamster anão russo. Ele é muito bonitinho, Tati, ele é muito fofo. Tipo assim, é a minha prima, a Marina, inclusive, a nossa, a minha produtora mais linda desse mundo, a Marina, ela tinha um hamster anão russo, tem um atualmente, e ele é muito fofo. Vocês não estão entendendo, é tipo, olha esse bicho, cara, ele é muito bonitinho. E tem coisa no meu Instagram, tem destaque, acho, no meu Instagram, nos meus stories, velho, que é de deu com o Logan, né, que era o outro hamster anão russo que eles tinham. Muito bonitinho, velho, de verdade, é um bichinho muito dócil, só que, tipo, ele demora pra ficar dócil. Então, eu já tive em casa, não em casa, mas na casa da minha prima, eu já vi, já peguei ele na mão. Vamos que vamos. Número 9, peixe palhaço. Sim, nossa, sim, sim e sim, cara. Meu sonho, ter um Nemo na minha casa. Não, é meu sonho, tipo assim, sonho de consumo, ter um mini Nemo na minha casa. Ia ser a coisa mais fofa do mundo. Eu já tive um peixe, eu acho, na minha vida. Eu não sei se eu já tive peixe. Eu já tive tartaruga, já tive gato, já tive um cachorro, nunca tive, na verdade. Porque eu sempre morei em apartamento, então é um rolê, né? Eu já tive uma calopsita. E é isso, eu acho. Ai, muito fofinho. Mas o Nemo, com certeza, eu gostaria de ter, o peixe palhaço. Ele é muito lindo também. Tipo, ele é um peixe que, velho, tu deve olhar pra ele e já, tipo, ficar feliz só de ver ele, tá ligado? Porque a natureza é absurda. E eu acho que o peixe palhaço é uma das obras mais bonitas da natureza. Porque, sério, é um animal muito lindo, muito colorido, muito perfeito, muito fofo. Número 10, o esquilo da Sibéria. Mano, ó, meu sonho, de novo, eu tenho muitos sonhos, né? Eu tô vendo que, meu Deus do céu, é hamster anão russo, é morte, todos não são sonhos. Mas esse daqui, um esquilo, é a coisa mais fofinha. Tipo, lá nos Estados Unidos, eu fui algumas vezes pros Estados Unidos, porque eu morava lá perto, né? Então era bem tranquilo da gente ir. Quando a gente viu um esquilo, era tipo, mano, um evento, tá ligado? A gente viu o esquilo, a gente ficava, tipo, todo mundo olhando pro esquilo. Todo mundo, tipo, encarando o esquilo, que o esquilo olhava pra gente e falava: por que você tá olhando pra mim? Tá ficando louca? Tipo, era literalmente todo mundo parar pra olhar o esquilo lá em casa. Lá em casa, no caso, assim, meus pais, e a minha irmã, todo mundo ficava olhando. E, cara, esquilo é a coisa mais bonitinha, mano. Tá louco? Esquilo é muito fofinho, porque eles têm um rabo gigante, tá ligado? E aí é muito fofo, porque, tipo, é um rabinho. Imagina, tipo, um esquilinho de sentar do teu lado, assim, ficar, tipo, com o rabinho fazendo carinho em ti. Muito fofinho, mano. Ia ser muito bonitinho, na moral. E, cara, muito da hora, de verdade. O último do nosso queridíssimo vídeo, ele não é um animal real, tá? Mas eu vou fingir que ele é. Porque isso daqui, gente, até onde eu sei, é um mini canguru.
É um mini canguru, é a única explicação que eu vejo pra isso. Ou um mini canguru, um mini urso, alguma coisa do tipo. É esse bichinho fofinho demais, cara, que eu gostaria muito de ter em casa. Mesmo que ele não exista, tá? Mesmo que ele não exista. É o primeiro desse bicho que não existe. Eu gostaria muito de ter esse bicho em casa, velho. É muito bonitinho. Ele é, tipo, cabe na tua mão e ele é, tipo, sorri assim pra ti. Tipo, mano, nossa, ele é muito fofo. Muito fofo mesmo. Eu fiquei de cara quando eu vi essa foto. Tipo assim, eu falei, cara, eu quero muito um animal desse. Faz existir um animal desses pra eu comprar ou pra eu adotar um. Porque, mano, sério, é perfeito. E fora que ele tem um olhão, né? Tipo, ele tem um olho tipo, gigante, assim. Isso é, o faz muito fofo também. Ai, gente. Mas esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que tenham gostado. Desculpa que o cenário tá meio improvisado e tudo mais. É, mas eu gostei muito de gravar pra vocês do mesmo jeito. Porque eu curto muito, sei lá, fazer esses vídeos. Eu adoro o apoio de vocês. É, lembrando que agora saem dois vídeos aqui no canal por dia, um às 11 da manhã e o outro às 7 da noite, fechou? Então não esquece de colocar lá os alarmes, eu sempre falo pra vocês, coloca os alarmes de vocês 11 da manhã e 19 horas pra os vídeos que saem lá no canal, me marca no Instagram, que eu reposto muitos de vocês, beleza? Então não esqueça de fazer isso e é nóis, eu acho que é isso, um grande abraço, sempre que motiva, falou!